My streaming area. Ah, brings back memories. Viemos à macro. Estou aqui, Filipe diz olá. Viemos comprar certas coisas que em bulk compensam certas comidas. Carne. Tipo carne. E vegetais. E nozes. Pronto, a lista de compras inteira. Pronto, vamos agora tratar dessas coisas. Uma fatia ou para? Dois tipos de cães. Chegámos ao Iberanin, quer dizer, ainda vamos cá fora, mas percebem a ideia. Vamos entrar. Já estamos aqui com o grupo. Eu tenho o relógio. É só. Mas estás a gravar? Estou. Só para... Alô? Já não nos vimos há quantos anos, pai? Há uns 10. Será que era tantos? 10 não pode ser. Não, não pode. Pai, há 8 anos. Não, pai, há 7 anos. Imagina. Já não... Mas isto é para o vlog. É. Ah, é o vlog. Então, olha. Ok, ok. Espera. Eu sou o Tesouro Mas, aqui com esta rosa. Eu do cloro, eu engordo. Muito, muito obrigada. Era tudo o que eu precisava. Muito obrigado, muito obrigado. Já sou copiada. Good morning.
Today we're gonna meet some friends for a lunch, and this is another friend that knows how to do nails, so she's gonna do my nails, because these have been with me for like 3 months. They're really long, but I really enjoyed having them and I'm gonna miss them, but yeah, it's time to move on. Claudio tem bué cenas, mesmo. Foi mesmo agora que ela veio aqui. Ela estava lá em um quarto. Mugi! Olá, Mugi! Olá! Ana e a Claudia aqui. Stickers que eu comprei. Ai, tem que ficar a fazer flickering. Ai, meu Deus. Moda, já. Meu Deus. Assim já está. Já está a começar em tudo. É bom, é criança. Há bocado estava a fazer ela tipo, queria morder, mas depois eu tirava. Acho que porquê? She even made taro milk tea for us. She's treating me way too well, I swear. Não, vai! Tu és muito divertido! Mas eu tive vários com ela! Olha, um flop! Foi um flop, mas. Esta podia causar algum stress. Algum stress. Eu já me. Esta agora jogamos amigavelmente. Olha, jogamos para ela. Sara, okay. Só eu, há duas pessoas aqui que estão a ter votado, mas eu vou dizer o que é. Fui eu. Ah! Ah! Tu eras a safe choice daqui. Mas não sei, não é? Estamos a vlogar. Girlies. Girlies. Restaurant for the first time because some friends recommended. Really excited. Um sítio cobrado. Está sempre a dar muito os nossos amigos. Este parece a cena do Jim. Foi um pouquinho. Nós não vamos comer. Explica aí o que é isto. Aí, Ana, isto aqui é. Primeiro, nem sei o que é este sushi. Nem eu. Isto é o. Isto é Korean sangue. Passion. Ah, Sweet Passion. Sweet Passion. Sweet, Korean sweet Love Passion. Bora, é que não. Mesmo com a luva. Vai. Mesmo com a luva, tipo. Mesmo assim. Já tem 2 anos só. Mesmo assim, pá. Não sei deste, eu não sei se é deste ou se é deste. Mas é que eu já estou. Daqui a bocado eu faço vídeo para vocês. Family Mart, Portugal.